Gente, já estou chegando na pista, pegar o ônibus, guarda-chuva, tá vendo? Continua chovendo, graças a Deus. Olha como é que tá molhado aqui, ó. Vendo? Tá vendo, gente? Mas tá bem molhada a terra. Tenho que passar bem direitinho aqui, porque senão eu escorrego. Graças a Deus. Obrigada, Senhor, por essa chuva maravilhosa. Chuva bem molhadeira. Olha que legal, até os pássaros ficam felizes, viu? Obrigada, Senhor. Mas eu tenho que pisar bem devagarzinho, gente. Senão eu escorrego, minha gente. Bom dia, minha gente.